usou. Olha ele aí com a abraçadeira. Em uma enquete feita no Globoesporte.com, o preferido da torcida é o goleiro Cássio, disparado. Fica a dica, hein, Carilli? E se conseguir o título e for o capitão, vai ser uma alegria muito grande, mas é... acho que todos que vêm sendo, os capitões, o rodízio, são merecedores de erguer o título. O substituto de Gabriel já está definido, é o volante Paulo Roberto. A questão é saber quem entra no lugar de Rodriguinho. E no treino, o técnico Fábio Carilli resolveu colocar uma interrogação na cabeça de todo mundo. O treinador distribuiu os coletes de titular e inicialmente o escolhido foi o meia Camacho. 20 minutos depois, Carilli tirou o colete de Camacho e deu para o atacante Cleiton. O que isso significa? Olha só. Se o Camacho for o escolhido, o esquema será mantido. Uma simples troca de Rodriguinho por Camacho. Mas se o Cleiton for o titular, ele vai jogar pelos lados do campo. E o Jadson vai ficar centralizado fazendo o papel que era do Rodriguinho. O Rodriguinho acho que é um jogador que chega mais à área, né? Que tem mais presença de área, tanto que acabou fazendo 2 gols nessa última partida. O Camacho acho que é um jogador que tem a qualidade de trabalhar muita bola, rodar. Quem entrar, são jogadores que vem treinando forte, vem se dedicando. Quem o professor Fábio optar para ocupar a posição desses jogadores suspensos, tenho certeza que vai fazer um grande jogo.